Esse carinha aqui. Sabe que alguns pokémons vêm voando até aqui toda quinta. Ataque de asa. Ai, ele é forte. Acredito. Aí. Olha aqui, esse pássaro aqui, ó. Hoje não é quinta, velho. Quinta é quinta, hoje é quinta. Opa, galera. Estamos aqui, galera, com Pokémon Black 2 aqui no canal Ruim do Play. Sejam todos muito bem-vindos aqui à nossa aventura. E paramos aqui, galera, no último episódio, quando a gente batalhou com o Clarence. Que cara, vocês viram que foi complicado, complicado demais derrotar esse cara, opa. E eu quero conversar com vocês sobre, não sei se para quem me acompanha meus vídeos, né, deve ter percebido que eu não tenho postado com frequência. Tenho deixado de postar alguns vídeos, mas não deixei vocês sem vídeos. O motivo, galera, é que eu dei uma viajada a trabalho. Eu acabei viajando no meu trabalho, né, no meu serviço aqui de técnico da Oi. Mas estou aqui de volta, né, em meu lar, a minha residência, para gravar vídeos atuais aqui para vocês e trazer de volta aqui Pokémon Black 2. E vamos lá, né, continuar a nossa aventura, entrar aqui nessa casinha e ver o que tem aqui pra gente explorar. E aí, carinha? Oh, temos visita? Ah, todos os visitantes são bem-vindos. Apesar de aqui ter o que tem, não há muito. Não, vai entender, né? Aqui a lixeira tá vazia. Vamos ver esses outros que eles falam. Quando eu vou acompanhado de um Pokémon grande, até pareço esbelto e tudo. É mesmo, é? Esse carinha aqui. Sabe que alguns Pokémons vêm voando até aqui toda quinta. Ah, tá. Isso que ele falou, que tem um Pokémon, né? Que é uma ave, né? Que ela toda quinta-feira você consegue encontrar ela aqui nesse lugar e capturar essa ave, né? Tem o Braviary, tá no Pokémon White. E no Pokémon Black, se eu não me engano, é aquela tipo um urubu, né? Acabei esquecendo o nome dessa ave. Vamos ver o que esse carinha tá falando. Oh, certo. Tem uma vista muito perspicaz. Toma, você merece. Ele nos deu uns Citrus Fruto. Beleza, se você dá para um Pokémon, ele recupera o HP durante as batalhas, né? Beleza. Tá, vamos continuar aqui a aventura pro lado de cá. Já estamos no outono, né? E para cá, galera, a gente entrou aqui. Vamos ver o que tem nessa casa aqui. Explorar muita coisa por aqui. E aí? Quer trocar um PT? Um petio por um container. Eu não sei nem... Ah, deve ser aquele de pedra, né? E esse que ele falou? Petilio, você encontra lá no esgoto, né? De Castellin. É um Pokémon do tipo planta. Você vem trocar por um Pokémon do tipo pedra. Um dos meus Pokémon são todo ferrado! Beleza, e como a gente não tem, né, não dá pra trocar. É esse Pokémon, deixa eu ver se é esse aqui. Não, não sei se é esse. O outro Pokémon eu não lembro, cara. Mas provavelmente vocês sabem. Olha, tem uma Pokébola aqui em cima, ó. É bom você vir aqui em cima e pegar essa Pokébola. É uma lupa. Item chamado lupa. Aqui sempre você dá uma olhada nessas lixeiras pra ver se tem alguma coisa. Às vezes tem itens nessa lixeira, então é bom sempre dar uma olhada. E vamos com a nossa bicicleta explorar mais aqui dessa cidade. Provavelmente esse carinha é treinador. A gente já vai começar a batalhar com ele. A nossa primeira batalha aqui no deserto. Prepare-se para o desafio contra o policial Del. Ele mandou o Hilo. Beleza, o Hilu, ele tem fraqueza contra ataques do tipo voador, né? Enquanto ele ainda não é um Pokémon do tipo aço. Depois que ele evolui para Lucario, ele passa a ser do tipo lutador e aço, né? Cara, eu acabei
indo pra batalha com meus pokémons todo arrebentado, mas mesmo assim eu creio que eu vou ganhar essa luta. Dá-lhe mais uma. Isso! Três! Muito bem, meu filho! Você foi ótimo! Hércules, nível 34. Falta dois níveis para Hércules evoluir. Assim espero. Beleza, vamos lá curar nossa equipe Pokémon pela madrugada, velho. Você ficar aqui com sua equipe Pokémon toda ferrada. Ai, eu esqueci que toda vez que você passa pela frente dela, você batalha de novo com essa garota. Prepare-se para o desafio contra a Irene. E ela mandou o Tempik. Tempik já, tá louco? Ela mandou Togepi. Togepi, isso. Tá, o Togepi, ele é do tipo... Qual é o tipo dele? É normal, é? É, parece que é normal. Ou não, né? Não foi muito... muito efetivo. É normal. Ela vai mandar o Happiny. Mais um ataque do tipo lutador. E a gente vence esse Happiny. Beleza, ele é do tipo normal também. Mas, em outras versões, ele é do tipo fada, né? Beleza, eu tô chegando aqui, galera, já no centro Pokémon. Deixa eu curar minha equipe aqui, saindo da bike, né? Senão eu nunca vou entrar aqui, vai ser difícil entrar, velho. Aguarde, por favor. Beleza, galera, eu já fui lá curar minha equipe e já tá todo mundo curado. E a gente parou nessa parte aqui, né? Onde a gente lutou com esse cara. E aqui embaixo, galera... Aqui embaixo não, aqui... Você consegue alguns itens, aquele item lá em cima, você vem por aqui para pegar. Mas também tem treinadores aqui também para te atrapalhar. Para lutar. Só quer lutar, lutão. Prepare-se para um desafio contra o policial. É, esse policial aí. E olha, ele mandou um Arcanine, velho. Que cacete. Tá, beleza. Contra o Arcanine, a gente troca aqui e coloca o nosso Sandile. Sandile, eu escolho você! Vai, Sandile! Aí, mandou presa de fogo. Aguenta! Isso. Ah, mas ele não tem ataques bons, né, cara? Ai, coitadinho dele, meu. Então, Zord, vai! Desculpa, Sandile, eu pensei que tu tinha ataques bons. Pelo menos o Cavar, né, cara? Eu pensei que ele tinha. Felizmente não. Mais um presa de fogo desse Arcanine, velho. Só quer morder. Passa a vida mordendo. Beleza, ataque de asa. Ai, ele é forte. Acredito. Que é isso, meu? Deixa eu ver, vamos lá. Hércules, volte pra luta. Pois só espero, cara, que ele não detone mais dos meus pokémons. Senão vai ficar... Fica complicado isso aqui. Tem que voltar lá no centro Pokémon de novo. Ah, isso não é muito eficaz. Vou ter continuado aqui, né, com um Hércules lutando contra o Arcanine. Arcanine perdeu a luta. Show demais. Deixa eu ver pra cá. Não, pra cá eu não consigo passar, né? Agora eu vou colocar um repelente, senão a gente vai ficar encontrando Pokémon selvagem, né? Tá, eu consigo colocar repelente... Pegar repelente, aliás, aqui, né? Uma bolsa de itens. Não, de itens não. É de itens mesmo, itens. Cadê o repelente? Tá aqui, super repelente. Tenho 4... Usei um, faltam 3, né? Então dá pra ir de boas. Pra cá, né? Você consegue pegar aquela Pokébola que eu falei aqui, ó. Ah! Ótimo! É o TM Cavar. A gente pode dar pro Sandile, né? E pro resto da equipe também. Muito bom. Foi ótimo. E aqui tem mais treinador. O que que é?
Beleza, pode mandar o teu... Olha aí, tem um... uma jaqueta ali do Crocodile. Tá, era pra gente já ensinar esse ataque cavar, porque contra Pokémon do tipo venenoso é muito eficaz. Então a gente vacilou. Ah, não, meu. Vacilou, meu. Você só vacila. Toma, sua. Ai, vai paralisar. Não, cara. Tu vai me pagar. Tocou primeiro com triturar. Não é muito efetivo. Martelada no meio da nuca. Arbok derrotada. Tchabak. Olha, que aprendeu a triturar, beleza. Vou colocar aqui no golpe de areia. Sandai aprendeu a triturar. Beleza, continua aí. Contra o Rondur, a gente... Não, era pra dar um empurrão, mas beleza. Tudo bem. Tudo bem, isso aqui é eficaz também. Isso é muito eficaz. Tá, e tem mais um Pokémon, velho. Vamos trocar aqui. Vamos colocar mais gente pra lutar. Venom, vai! Obrigado, Hércules. A Maitena, né? Maitena! Você não será capaz de derrotar? Nosso Venom! Pode dormir, Maitena. Isso. Durma. Durma. Beleza, folha navalha! Não tirou muito, né, cara? Tá, vamos ter que trocar aqui, senão vai dar ruim. Trovoada, eu escolho você! Não acorde, não acorde. Isso, continua dormindo feito um tronco. Ah, toma chute... Chute baixo! Beleza, vencemos o cara da jaqueta aí, né? Cara, a gente tem que dar uma curada aqui. Ah, toda vez eu esqueço que no Y eu consigo... Consigo acessar melhor aqui a bolsa de remédios. Eu tenho vários golpes já. E quem aprende aqui é o Sandile, né? Eu não vou ficar com o Rhyhorn, então... Beleza. Vamos colocar aqui no lugar do tapa de lama, né? Cavar. Só ele que aprende, o resto da equipe não aprende. E aqui tem muitos treinadores, velho. Pô, estrelado. E aí, você quer lutar? Vem pra cá lutar, vem. Vem me deixar uns pokémons mais fortes. Prepare-se para um desafio contra o seu... É, não deu pra ler o nome direito. Tá, ele ainda continua paralisado, né? Ai, que é isso? Perseguição? Tu me persegue? Aí, garoto! Tá, vamos ver que outro Pokémon ele vai mandar. Vou mandar o Rondur. Beleza, pode ir lá. Sandile, é sua vez! Sua vez de brilhar, meu filho. Olha! Cara, é forma evoluída. Usa o cavar! Ai, poluição, não! Foi crítico, ainda deixou envenenado. Sapeca! Tirou, tentou poluição de novo. Espero que seja o suficiente. Isso, garoto! Só isso, Sandile. A autoestima de Sandile aumenta ainda mais. E derrotamos o cara da jaqueta. Do Crocodile, né? Tá, eu tenho aqui... Toda vez eu esqueço, né? Tô esquecido, meu. Tá, aqui, ó. Bolsa de remédios. Antídoto, tenho dois. Só não tenho desparalisar, né, cara? Mas antídoto eu tenho aqui. E aí, motoqueiro? Vamos batalhar com todos esses aqui, né, galera? Pra deixar a nossa equipe bem mais forte quando for lá no ginásio do tipo elétrico, a gente conseguir vencer de boas, né? Não passar muita dificuldade, não.
Tá, contra um Monkey, velho. Eu acho que um golpe calor é mais do que suficiente. Ai, aguenta! Aí, Monkey derrotado! E o nosso Hércules vai para o nível 35, um nível apenas para ele evoluir. Parasect. Tá, quem poderia enfrentar o Parasect era o nosso Zord, coitado, mas foi eliminado. Tá, vamos mais um golpe de calor e acabar com esse Parasect. Parasect. Ai, ficou paralisado, né, cara? Mas tudo bem, demorou para ele ficar paralisado. Drenou energia, não adiantou nada. De primeira, isso é muito eficaz. Sandile também ganhou XP. Beleza, o que, que tem nessa Pokébola? Deixa eu pegar a Pokébola! Ai, seu moleque! Prepare-se para o desafio contra o jovem Seaclair. Beleza, já mandou o Sentry. Bam, bam, bam. Tá. Agora sim, a gente usa o nosso Venom. Vai, Venom! Deu um golpe de areia. Ataque fraco, mas enjoado, né? Fica tirando toda hora a vida do nosso Pokémon. Mas tudo bem, a gente manda o Folha Navalha. E corta o mal pela raiz. Rimou, né? Vocês entenderam. E olha só, cara. O cara aguentou. Fica tirando a nossa vida. Chanchuru derrotado. Beleza. Ele tem mais um Pokémon aqui. Se eu não tô enganado, esse aí é do tipo... Ah, tá, cara. Vacilei. Trovoada, vai! Volte, Venom! É trabalho para mim! Ah! Certo, use o Onda de Choque! Bam, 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 foi derrotado! Pássaro ruim! Caramba, ele tem mais um Pokémon! Sandslash ainda, velho! Slash! Chute baixo! Caramba, não tirou nada, velho. Agora eu vou precisar aqui. Muito efetivo, né? Tá, eu vou precisar do Venom aqui. Venom, vai! Que nojento! Folha Navalha! Isso! Comeu poeira! Beleza. Cara, que rotinha difícil, hein? Garra Vigor. Como a gente tava prevendo, né? Opa, tem mais treinadores pra cá, mas pera aí. Olha aqui, esse pássaro aqui, ó. Hoje não é quinta, velho. Quinta... É quinta, hoje é quinta. É, eu tô gravando isso aqui numa quinta, né? Não sei se eu vou soltar na quinta mesmo pra vocês ou na sexta. Provavelmente vocês vão estar vendo isso aqui na sexta-feira. Tá aqui o pássaro que eu falei, né? Esse pássaro aqui, ó, ele está aqui todas as quinta-feiras. Esse pássaro urubu! E aí, pássaro? É exatamente isso, galera. E na versão White 2, você encontra o Braviary. Vamos ver se a gente consegue capturar ou se não, a gente derrota mesmo. Não tenho nenhuma intenção de ficar com ele. Olha só. Deixou o nosso Pokémon confuso. Olha, não tirou nada, cara. Nada, nada, nada dele. Olha só que defesa absurda desse bicho. 6 horas e meia depois. Tá, vamos ver se a gente já consegue capturar ele. Opa, tem bastante Pokébolas aqui. Pokébola, vai! Pokébola turno, né? Já passou muito turno e ele tá fraco ainda. 1, 2... 3. Yeah! Yeah! Capturamos o Mandiburse. Será que é esse o nome dele mesmo? Beleza.
Não, vou colocar um apelido nele, pode ir pra caixa lá. É isso aí. Vamos lutar com esses carinha aqui, galera, e encerrar o vídeo por aqui, né? Porque aqui foi um vídeo pra mostrar pra vocês que toda quinta-feira, né, você consegue capturar seus pássaros aí. Beleza. E no próximo episódio, galera, vamos explorar um deserto que tem por aqui, se for que nem o Pokémon Black 2. Tem um White 2, tem um deserto por aqui. A gente consegue encontrar... Eita, pô. A gente consegue encontrar pedra de fogo e muitos outros itens. Eu vou mostrar pra vocês. E Pokémons também, se você quiser capturar um Pokémon específico. Caramba, usei só o ataque errado, né? Grande novidade. O ataque certo, mas um Pokémon errado. Tá, eu queria usar nele. E... usar a folha navalha de novo. Ai, não! Foi derrotado o Venom. E foi derrotado o nosso Hércules. Não, olha, ele aguentou firme. Beleza, valeu, Hércules. Você foi ótimo, meu filho. Sandaio nível 29. Ainda vamos derrotá-lo, né? Então vamos acabar com uma evolução, tendo o nosso Krokorok na equipe já. Tá, vamos lá. E agora um cavar nesse Seviper. Seviper. Olha, tentou ver no choque. Errou, bem feito. Agora o nosso Sandaio acaba com esse Você vai enjoado. Foi crítico ainda. Beleza, a autoestima de Sandai aumenta. E vencemos os dois motoqueiros. E temos a evolução. O quê? Sandai está evoluindo? Sim. Krokorok na área. Pam, pam. Tana. Parabéns, seu Sandaio evoluiu para um Krokorok. Show de bola. Mas é isso aí, galera. Espero muito que vocês tenham gostado, galera, desse episódio aqui, mostrando onde é que ficava a ave, né? Uma ave... vamos dizer, o Pokémon especial dessa ROM, né? E o Pokémon especial da ROM de White 2, como eu falei pra vocês, é o Braviary. E aqui você encontra, né? Aquele Pokémon do tipo Urubula. Urubu do deserto, né? Então é isso, galera. Fique com Deus. Até o próximo episódio de Pokémon Black 2 aqui no canal ROM do Play. A gente se vê. Valeu, galera. Fui, família Play.